A Michelle é muito parecida com a Madonna, a Suelen com a Ana Carolina. Porém,
não é isso que basta. Se você convence cênicamente com a sua expressão e com a sua dublagem, você é perfeita, como sempre, nota 10. Um concordo com o Vânia também. Até nós tivemos hoje à tarde juntos. Você falou que ia fazer um outro número. Eu realmente assisti à tarde. Vi que você está superou em relação àquele outro número passado. Minha nota só pode ser 10. Eu vou confessar aqui que. Quando falaram para mim que você ia fazer a Beyoncé, eu fiquei com muito medo. Porque, de fato, você não tem nada a ver com a Beyoncé fisicamente. E eu fiquei com medo, porque eu acho que quando você vai fazer uma cover, você tem que ser a pessoa. E, definitivamente, você em nada me lembraria, a princípio, a pessoa. E a sua performance no palco é perfeita. O bengala do seu bailarino quebrou. Isso não pode acontecer.